Pessoal, tudo bem? Malvadeza para mostrar para vocês o Metallica Pinball, muito massa, cara. Vambora! Pessoal, tá aí o nosso Metallica, muito massa, né? Bom, um novo formato, né? Com um ambiente todo escuro, fica melhor para visualizar tudo, até a câmera, né? Para poder focar tudo, enfim. É um teste que eu tô fazendo aí, espero trazer mais jogos assim para você. Tem uma cortininha aqui na beirada que eu não sei se vai incomodar, mas nós vamos descobrir, né? Depois de gravar esse vídeo aí. Muito obrigado, então, e até o próximo vídeo. Mas ó, jogaço muito, muito, muito massa. Valeu! Eu vou mais um pouquinho. Falou.